bem-vindos. Obrigado pela participação aí na nossa entrevista de hoje. É o nosso canal aqui, o Som do Mar, e também via podcast, né? É para quem estiver escutando aqui a nossa entrevista. Então, sejam muito bem-vindos. Hoje a gente está com a Ana Vieira, ela que é yacht designer, projetista, formada na Itália. Ana, bem-vinda. Como é que vai? Tudo bem? Olá, tudo bom? Tranquilo, tranquilo. Obrigado pela participação. Mais uma vez, né, Ana, que a gente já está se falando aí desde o quê? Desde aquela primeira entrevista lá em texto, né? Desde 2017, sei lá, faz tempo já, né? Sim. Então, maravilha aqui. Peço desculpa já antecipadamente por os erros de português, quando eu travar alguma coisa, porque a gente está acostumado aqui em trabalhar em italiano, em inglês, enfim, e às vezes o português dá uma travada, mas por uma questão de hábito de trabalho. Que Então, bom, né? Que bom. é bom por um lado, mas na vida pessoal, às vezes, Prática, né? com a família, na prática, dá uma confusão na mente que, enfim. Mas maravilha, assim, desde 2017 e. Na verdade, desde a criação do Brana, né, que eu venho acompanhando desde o início, quando vocês começaram. Então, sim, sempre um prazer. É. Ah, obrigado, eu que te agradeço, como sempre. E eu acho que assim, a gente nunca se cansa também de ouvir como é que são, né, as diferenças do seu trabalho aí, né, como projetista, e de como a gente também vê isso aqui no Brasil, né? E qual é essa comparação, a gente sempre gosta de frisar, e também entender como é que está a sua carreira, como é que você está evoluindo de uma forma tão bacana, né, da gente ver isso, e a cada dia a gente se surpreende mais, é sempre legal. Sim, E com certeza. É bom compartilhar, até porque é o que eu falo sempre, a gente tem que brilhar as coisas que são para brilhar e esconder as coisas que são para esconder, porque não adianta. E como a gente tem muito pouca informação no Brasil sobre o nosso trabalho, é importante que todo mundo que faz o trabalho compartilhe, né, a experiência, porque a gente tem muito profissional escondido Exato. e assim, náutica deveria ser um campo muito vasto, muito falado no Brasil. A gente tem uma costa maravilhosa, a gente luta muito, mas o profissional em si trabalha é meio escondido. Então, Exato. sim, muito, muito importante a gente está sempre rediscutindo e falando e divulgando o nosso trabalho e aprendendo sempre um com o outro. Exato. É. E quanto mais é informação, na verdade, melhor, né? E Com entender certeza. entender como você trabalha aí é um super exemplo para muita gente que está tentando entender ainda como isso acontece. E a gente já deixa aí a deixa, né? Para quem não sabe, a Ana vai ministrar um curso logo, logo, curso grátis, né? A gente ainda está analisando aí o formato, né, Ana? Mas vai trazer uma coisa muito inédita, eu acredito, aí para a gente, né? Apesar de a gente já ter feito cursos de art design, eu acho que você, Ana, pode trazer, agregar muito para o pessoal que está começando e querendo se profissionalizar na área, aprender um pouco mais, talvez até se especializar, né? Meu Então, objetivo é sempre poder ampliar e dividir uma experiência que eu construí, é uma coisa que eu construo todos os dias, mas o objetivo é dividir e estimular quem quer aprender e quem quer entrar no mercado a entrar e conhecer o que é, porque E fundo. Na verdade, eu comecei sem saber nada. Eu sou uma pessoa que vou muito distinto, então eu comecei com uma meia ideia do que poderia ser, e para mim deu certo, mas poderia ter dado muito errado, eu poderia ter vindo até aqui e dito, não.
Não foi isso que aconteceu, mas bom, né? Acontece. Eu tive alguns colegas aqui, daqui, da Itália ou de outros lugares, que vieram, fizeram o curso e depois disseram: não gosto, não é isso. É mesmo? Então, sim, sim, tem muita... Assim, 20% das pessoas que fazem não trabalham com um curso depois. Olha só. É uma barreira técnica, né, muito grande também, né, de certo, e o próprio fato de você trabalhar com isso dia a dia, né, você tem que realmente gostar do que faz. Então, acho que passa muito, não sei, talvez você possa me esclarecer, mas acho que passa muito pela ideia, né, o sonho de ser um UX designer, sem saber muito bem como que esse profissional trabalha, né? Exato, exato. E é complicado, na verdade, porque, assim, o que, para mim, eu vejo como uma coisa meio triste, né, é que a gente no Brasil sabe o que é um arquiteto, entre aspas, sabe o que é o engenheiro, sabe o que é um médico, sabe o que é um advogado, mas a gente não sabe o que é um UX designer, a gente não sabe o que é um engenheiro naval, a gente não sabe o que é um arquiteto naval. E a gente vive o mar, a gente vive a costa, é uma coisa muito importante para a gente, e a gente não tem ideia do que isso seja, a gente não tem... São profissionais que vieram, de verdade, vivem escondidos, né? São, é uma ideia que mais ou menos a gente tem. Exato, o próprio pessoal que faz carro já é um... Que é uma coisa que... Eu conhecia várias pessoas que trabalhavam na Ford ou na Fiat, enfim... Mas, mesmo assim, são trabalhos que são considerados diferentes, né? Quando eu falo, até hoje, eu tenho quase 4 anos na Itália. Até hoje, quando eu digo, eu estou na Itália fazendo, como diz uma amiga minha, fazendo barcos, as pessoas dizem, o quê? Assim, eu faço barcos, né? Faço, né? Mas você faz mesmo? Mas o que você faz? Gente, projeto, barco tem, é construído por alguém, né? Ele é construído por alguém, ele é projetado por alguém, e eu faço isso, eu projeto, trabalho com projetação e construção de barcos. E sempre, qualquer pessoa nova que eu conheço, ou até pessoas, enfim, tios, pessoas um pouco que não estão no meu dia a dia, toda vez que você fala, mas ela, você faz o quê? Barcos. Barco. Não deveria ser uma coisa tão estranha. Né? Eu faço barco. Não, mas isso que eu acho muito curioso, assim, porque isso está tanto no imaginário das pessoas e tão pouco na realidade, né? Então, como que você atrai, né, esse interesse tão grande pelas embarcações, todo esse imaginário para perto, né? Olha, vamos tornar isso real, quais são os caminhos, né? Como é que você se forma? Como é que você trabalha? Onde você trabalha? Enfim, coisas mais palpáveis. Não, com certeza, com certeza. Eu acho que na entrevista de 2007 eu falei isso, né? Que, na verdade, para mim foi uma coisa muito natural, porque eu vindo de Salvador, eu sempre estive na praia, a minha família tem uma casa na praia, na ilha de Itaparica, então a gente sempre... A gente não tem barco nosso, mas a gente sempre andou muito de lancha, sempre em barco, enfim, todos os esportes aquáticos e tudo. Então, para mim, foi muito natural. Quando eu andava de lancha com amigos e tudo, quando eu comecei a arquitetura, eu comecei a pegar os barcos, eu fiz o processo contrário, eu comecei a usar barcos como referência de arquitetura. Praticamente todo mundo que faz arquitetura tem nos primeiros 2 anos, uma coisa que se chama projetos mínimos dentro da parte de projetação, que é projetar espaços com dimensões reduzidas, dimensões mínimas de conforto. Uhum. E o engraçado é que eu comecei a olhar para os barcos assim, porque eu dizia, tá, qual é o espaço onde eu vivo? Era o meu melhor exemplo de espaço onde eu vivo, que tem espaços mínimos de conforto. Então, o meu processo foi esse. Eu cheguei na arquitetura tendo que projetar. Não venho de família de arquiteto, meu pai é médico, minha mãe é social. Então, assim,
Não tem ninguém na minha família que projete, eu não entendia nada. Essa experiência, né? Isso te ajudar. Então, quando eu comecei, eu tinha que pegar o que eu vivia, o que vinha pelo meu lado, que eu via nos meus lados, né? Então, eu comecei a pegar os barcos como referência e dizer, poxa, aqui eu vivo e aqui tem um espaço mais ou menos assim, os barcos funcionam assim, dá, funciona, o que é que eu vejo que ali funciona, o que, tudo bem, numa casa não, não funciona bem assim, mas, né? Eu posso achar uma solução similar. Então, na verdade, meu processo foi o contrário. Eu comecei a olhar o barco para referência, e aí depois, com o passar do tempo, com a maturidade, obviamente, eu disse, ora, se eu pego os barcos como minha referência arquitetônica, quer dizer que alguém projetou eles. Eu quero projetar. E aí, projetar de onde vem isso? Não foi uma criação espontânea, né? Alguém fez. Não foi uma criação espontânea. Alguém tem que fazer. Com certeza não são só engenheiros que montam barcos. Tem que ter um arquiteto para projetar isso. Então, foi o meu processo foi esse. Na verdade, eu cheguei até o graphic design assim. Porque eu vivi realmente o projeto do barco, transformando o barco em casa e não em casa em barco. Que barato, olha isso. Muito e legal. E é uma coisa que quando eu digo, as pessoas ficam, poxa, mas sério? Sério? Cada um pelo seu estrada, né? Cada um pelo seu caminho. Justamente. E Ana, me diz uma coisa. Como é que tá agora? Agora, né, você já temos 4 anos aí acompanhando na sua carreira aí na Itália e tal, e de repente esse ano tudo parou, né? Por causa da pandemia. E agora, antes da gente entrar ao vivo, você falou para mim que tava uma correria já de novo, né? Ou seja, já voltou. Como é que tá esse pós-isolamento? Quais foram esses efeitos? Então, na verdade, o que acontece? O nosso isolamento aqui na Itália funciona um pouco diferente do Brasil, né? Eu acho que no Brasil tem um caos instalado, mas não vamos falar de política, porque não é o Exato. caso. A coisa aqui na Itália funcionou o seguinte: quando começou o alarme, que vocês ouviram de Codogno, das cidades onde começou a ter mais caso, todo mundo ficou meio assim, mas todo mundo, como no Brasil, e como no mundo inteiro, não estava querendo acreditar, É, né? tá um Eu pouco tinha sem até minha querer mãe, enxergar isso, né? sim, eu tinha minha mãe que estava vindo para cá me visitar, e eu liguei para ela dizendo, mãe, era no carnaval, na semana do carnaval. Eu liguei para dizer, mãe, olha, tá tudo bem, você vai ouvir alguma coisa aí, mas assim, tá tudo bem, Tranquilo, né? assim, não tem Tranquilo, nada não se demais. preocupa. Entre parênteses, hoje eu moro em Treviglio, província de Bergamo. Eu acho que vocês ouviram muito falar de Bergamo nos últimos tempos, que é perto de Milão, onde tiveram maior quantidade de casos de coronavírus. A província onde tiveram mais casos em absoluto em toda a Itália. Antes, até janeiro, eu morava em Florença. Em fevereiro, em 3 de fevereiro, eu comecei o meu emprego novo, no estaleiro, que fica na província de Bergamo. Nossa. Então, assim, eu tinha acabado de chegar aqui e com um mês e meio de trabalho, com mês, menos de um mês de trabalho, começou o alarme. Então, assim, começou o alarme dizendo na Lombardia, perto de Milão, porque no Brasil chegava Lombardia, perto de Milão. Meus pais, minha família sabe que eu moro na Lombardia, que eu tinha acabado de mudar para Lombardia. Então, eu comecei já ligando para eles, dizendo, olha, vocês sabem que eu estou na Lombardia, mas não é aqui perto, assim, tranquilo. E aí, eu estava morando na casa da empresa, né, que é numa cidadezinha, 5 mil habitantes. Então, assim, eu já estava num lugar meio isolado dos meus amigos, do meu namorado. Normalmente, naturalmente isolada, né? Naturalmente isolada, assim. E daí, quando começou a explodir Bergamo, gente, fecha a cidade, vai fechar Bergamo, não fecha Bergamo, porque aqui teve
fechar as cidades, começou a fechar as cidades. Aí depois disseram, ah, vai fechar Bergamo. Vão fechar Bergamo, ninguém pode entrar e sair da província de Bergamo, que seja, é Bergamo e todas as cidades, ou todos os municípios, é município de, a província de Bergamo significa município de Bergamo. Uhum. E aqui existem poucos municípios, e você tem muitas cidadezinhas que são, fazem município nas maiores cidades. É, uma divisão administrativa diferente do que a gente tem aqui, sim, no Brasil. Sim. Então, o que acontece? É, começaram a dizer, vai fechar o município de Bergamo, a província de Bergamo. E eu disse, puta, eu vou estar aqui nessa cidade mínima, sozinha, sem poder ver meu namorado, sem poder ver meus amigos. O que é que eu vou fazer? Eu vou enlouquecer. Tá bom. Mas... fazer o quê, né? E aí eles decidiram, não, a gente não pode fechar Bergamo, mas a gente vai fechar Milão, ou Lombardia. E o pensamento de todo isso foi acontecendo num domingo. E aí, no domingo, a gente disse, tá bom, fechou Lombardia. Eu liguei pra minha mãe e disse, olha, cancela a passagem, porque a Lombardia você nunca vai poder entrar, sem data pra abrir. É, teve uma fuga de massa da Lombardia, de todos os imigrantes, porque a Lombardia, como dizer, São Paulo. Então, assim, fuga de massa de todos os imigrantes dos outros estados fugindo. E aí, quando eles viram fugindo todo mundo, eles disseram, ah, vocês fugiram? Tá bom, fechou a Itália. Ninguém mais pode sair de casa. Foi assim. E... só que até aí, até então, o que, é que todo mundo estava pensando? Vai fechar cada estado e você roda no seu estado. Não. Nada disso. Fechou nada mesmo. Disso. Você... fechado em casa, né? Você, na verdade, você pode descer, que não tem prédio, né? Na verdade, em Milão você tem prédios maiores, mas mesmo assim você não tem espaço em comum, você só tem sua casa. Sim. É, então, assim, você tem, era fechado em casa, você tinha direito a sair por 200 metros da sua casa, de se afastar por 200 metros, a não ser que você tivesse um cachorro e você, aí você podia chegar a 500 metros. Sim, não estou brincando. E você pode fazer mercado na sua cidade. Na cidade onde eu morava tinha um mercadinho. Então eu vivi 3 meses, 2 meses e meio, fazendo compras no mercadinho. Olha sozinha. Isso. Ah, para minha sorte, eu morava numa casa da empresa, tinha um jardinzinho fora. Então eu tomava sol, estava no fim do... começando na primavera. Então eu comecei um pouco... às vezes eu saía para tomar sol e comecei a plantar coisas, porque eu disse, eu preciso ocupar minha vida, minha mente, distrair. O estaleiro fechado, né? O estaleiro fechou no começo de março, meado de março, porque assim, até o primeiro momento, quando eles fecharam as zonas, o que que eles, nos primeiros alarmes, a gente começou a ir de assim, de anão. E para ter menos gente. E aí depois a gente começou a trabalhar de casa. Porque toda a ânsia era vai fechar, vai fechar, vai fechar. E se fechar, o que, é que acontece? Você tem os barcos na produção. A parte técnica, todo mundo da administrativo técnico não tem necessidade de estar fisicamente lá. Ok, no técnico sim. Mas não sempre, né? Não é vital. É muito importante. Então a gente começou a trabalhar de assim, já não. Depois de casa, e a gente ficou trabalhando de casa, às vezes dia sim, dia não, meio turno, praticamente todo lockdown eu trabalhei em meio turno ou dia sim, dia não. Entendi. Porque, de qualquer sorte, o que acontece? Como a gente não tinha uma previsão de fim, você não pode fechar, né? Você não pode dizer que você não vai fazer mais nada, é uma ótima oportunidade para você fazer trabalhos que você não tem tanto tempo para fazer porque você está sempre correndo. E dentro dos trabalhos do estaleiro que você não tinha tempo por causa dessa correria, sim, né? Sim, sim. Então, o projetos parados, coisas assim... É, sim, não. Tinha o que aconteceu. O medo todo é o quê? Aqui, ok, você tem a Europa que dá uma sustentação econômica, mas... não tinha saído ainda os acordos econômicos. Então, as empresas botaram as pessoas mais ou menos de férias. Uhum.
Se você não tivesse férias, você ia ganhar uma porcentagem do seu salário para aquelas férias que, do dia de trabalho que você é obrigado a estar de férias, mas você não tem. E os, a gente não, o que acontece? Como você não tinha certeza que quanto tempo vai durar e qual é o impacto econômico, a gente, alguns projetos começaram a ficar mortos, não mortos, mas assim, de lado e mandar para frente. Que mandar para frente, que com certeza ia sair. Daí começou, teve todo o pico, a gente em casa, trabalhando quem podia, como podia. Daí, agora em maio, que teve a abertura, né, das fronteiras, eu consegui finalmente me mudar, comecei a voltar aí para coisa, porque assim. Nesse mundo de coisa, a vida de todo mundo parou. Então, assim, a minha vida parou. Eu tinha alugado uma casa, não pude me mudar. Eu comprei um carro, não podia ir buscar. Minha carteira de motorista não saiu e não saiu até hoje por causa disso. Enfim, um caos. Mas a gente vai levar uma vida. Tem que viver, né? Tá bem, com saúde e tudo. E o estaleiro pegou, voltou. A gente foi voltando de pouquinho em pouquinho. E agora eu já tô indo todos os dias. Já tem 2 meses que eu tô indo todos os dias. Maio. Entendi, então agora você não está mais remota, né? Você está indo todos os dias normalmente. Remoto só trabalho extra, às vezes tem um trabalho a mais para fazer. Que nem deve ser remunerado, diga-se de passagem. Sim, você quer ser remunerado, não, é só boa vontade mesmo, né? Não, fazer... E, enfim, não. Aí o que acontece? Quando baixou, né, os números aqui na Itália, a gente começou a voltar a trabalhar, a expectativa que finalmente saiu é que a Europa deu como instituição, né, como grande poder econômico, liberou muito dinheiro para poder a economia não morrer, porque estava todo desesperado, né, a Espanha, a França, a Itália, três grandes, né, economias europeias, né? Claro. Então, assim, todo mundo um pouco com medo, mas, de qualquer sorte, a vida está tocando. Infelizmente, na Espanha e na Itália, eu soube que os casos ainda estão muito altos, diários. Aqui está dando uma subida, mas porque também está em agosto, então... O pessoal sai de férias, todo mundo viaja. Acaba enfiando o pé na jaca. Contato, né? Não tem como. Então, a gente trabalha com a máscara, todos os meios de transporte você tem máscara, você tem o ônibus, você não tem todos os lugares mais disponíveis. Tem uma série de atitudes do dia a dia, do cotidiano, que mudaram. Mas, assim, a gente está trabalhando e, sim, Cannes. O único salão de barcos, né, de iates, que vai ter o grande salão que vai ter esse ano confirmado. Até então confirmado, né? Porque eles sempre podem cancelar de última hora. Pois é. Mas, assim, tem três salões muito importantes aqui na Europa nessa época do ano. O de Gênova, que é um salão clássico italiano, mas que... Já muita gente não vai, nem sempre vai. O de Cannes, que é o maior salão, que exibe desde o mega yacht ao barco menorzinho, ao barco à vela. E é na água, no porto. São dois portos. E é onde tem toda a premiação do melhor yacht do ano, do melhor... É como se fosse onde tem os Oscars da Náutica. Tem dois eventos são muito importantes, né? Esse do Salão de Cannes e o Boat Show Awards, tipo, que é em janeiro. Caramba, que legal. Esse ainda tem uma sobrevida, né? Ainda tem, quer dizer, janeiro ainda está um pouco distante, talvez aconteça, né? Sim, e o que acontece? Tem, logo depois de Cannes, o Salão de Monte Carlo. Mas o Salão de Monte Carlo é mais para mega... alto, super luxo. Sim, todos os três adjetivos. Que não é o que você está trabalhando hoje, né? Só para esclarecer o pessoal. Não... Você trabalhou no passado, né? No escritório de
de grandes projetistas de superiates, mas hoje você, o seu estaleiro trabalha com embarcações de menor porte, não é isso? Exato. Então, eu vou aproveitar, deixa, para mostrar uma, pra mostrar um material que eu preparei. Claro, por favor. Para contar um pouco mais, assim, em imagem, a minha vivência, a minha história. Legal, legal. Mostra para a gente, porque minha próxima pergunta ia ser justamente isso. Qual é o seu trabalho atual, né? Como é que você... Em que você está trabalhando? Vamos lá. Deixa eu botar. Então, aqui, na verdade, a minha apresentaçãozinha. Eu fiz um Instagram, que vocês estão vendo aí na tela, que, na verdade, aconteceu porque eu tinha cancelado o meu Instagram, mas passei meses sem ter um Instagram, né, com a minha conta sem usar, mas eu sentia muita falta de poder ver os projetistas, ver os barcos, então eu criei essa conta um pouco fantasma para eu poder ver, né, o que estava acontecendo no mundo. E daí, agora meio que eu estou começando a botar uma coisinha ou outra, legal. E eu tenho realmente de fazer uma conta um pouco mais ativa, com um pouco mais de posts, né, aí. Contando um pouco o que eu vejo no dia a dia. Não, e é legal, porque muita gente aqui no Brasil, vendo essas suas entrevistas e participando do curso Depois do Futuro, vai curtir e seguir você, assim como você também, né? Deve gostar de ver aí os projetistas, seus projetistas Sim. favoritos e tal, né? Mas Então, vai, pode falar. vamos lá. Então, eu vou ter essa imagem bem clichê, só para contar que, assim, eu sinto que cada trabalho, cada processo é um desafio enorme, físico, mental, que realmente é muita energia que a gente bota dentro. Você tem que, como a gente falou antes, você tem que ter paixão, porque é realmente um trabalho que leva a extremos. Eu estava contando a você mais cedo que eu não almocei hoje, porque a gente estava na correria e eu me esqueci, na verdade. Eu comi um sanduíche que eu tinha e eu esqueci, porque eu tinha que resolver coisas, eu tinha que fazer coisas e falar com um, ligar para outro, mandar e-mail. E aí você acaba, né? Então, assim, realmente é muita paixão, é muito sacrifício. O meu estar aqui é muito Não é sacrificado, fácil. mas tem suas glórias, tem seus dias de vitória, tem recompensa, sim. Como a gente estava falando antes, meu processo foi assim: eu fiz a pós-graduação, comecei a trabalhar em um estúdio de design de internos, que não era o que eu queria realmente, mas eu queria estar em Milão. Eu tinha exigência de estar em Milão por questões várias, e aí eu comecei a trabalhar nesse estúdio que eu não gostava, sinceramente. Eles têm uma capacidade de design enorme, são pessoas que têm as coisas que eles realizaram, tem muitas coisas lindas, mas não eram pessoas com quem eu gostava de trabalhar pessoalmente, não me encaixava. Como eles tinham poucas coisas, poucos projetos de embarcações em si, eu resolvi, quando me formei, disse, bom, chega, né? Vou procurar outro caminho. E aí, nessa procura, eu queria trabalhar no estaleiro, mas eu não tô, assim, é difícil, né, você encaixar o momento certinho do estaleiro, na hora que você está procurando, com a hora onde eu estou procurando. E Exato. eu encontrei esse trabalho em Francesco Pascoski, né? Eu fui chamada para trabalhar com eles. Francesco Pascoski Design que é o estúdio de projetação que faz barcos 70, 80 metros, enfim, é um dos estúdios tops daqui da Itália, mas também do mundo. Super premiado, né? Para quem não Super conhece. premiado. Francesco, eu digo e repito, para quem quiser ouvir, para mim é um gênio. É Ele mesmo. como todo gênio, tem seu jeitão, mas, assim, você vê ele falando, emociona, sabe? Você vê ele explicando como ele explica o projeto, como ele explica a coisa que ele fez, faça mais assim, faça mais assado, a linha, a coisa.
quando você trabalha com ele, diretamente com ele, você vê que é uma pessoa que realmente é um cara, assim. É um dos caras. Então, eu, assim, eu admiro e vou admirar para sempre muito ele. Mas era um trabalho em Florença. E a vida em Florença, para mim, era muito difícil, apesar de ser uma cidade linda, que eu mudei para lá dizendo, nossa, eu sempre também Florença é uma das minhas cidades favoritas do mundo. Sim, é uma das mais bonitas do mundo. Eu sempre vou achar ela uma das cidades mais lindas do mundo. Mas a vida lá era muito complicada, pessoalmente. Meu namorado é aqui da Lombardia. E, então, estava ficando pesado na nossa relação. A minha relação no trabalho com alguns colegas, às vezes, me desgastava muito. Então, era um combinado de várias coisas. E eu queria realmente, eu fiz um ano e meio lá, e eu queria realmente trabalhar, renasceu em mim a coisa de eu quero trabalhar no estaleiro. Porque eu quero, eu vejo que eu sei muita coisa, eu faço um interno, eu fui lá fazer sempre interno, assim, não só na a parte de decor, digamos assim, mas a parte de projeto, de fazer as plantas, de escolher material e tudo, mas... É um estúdio que, apesar de muito grande, para quem trabalha com arquitetura sabe, um estúdio de 10 pessoas, incluindo os capos, é um estúdio pequeno. No Brasil, é considerado um estúdio pequeno. Ou seja, meus chefes faziam todas as escolhas, eles faziam... a gente fazia uma pré-seleção das coisas, mas eles faziam todas as escolhas, eles tomavam todas as decisões. E, assim... do meu chefe tomar todas as decisões, o supervisor tomar as decisões que ele não toma, as outras pessoas, e depois chegar a mim, ok, eu sou uma pessoa, eu sou jovem, eu tinha acabado de chegar lá e tudo, mas eu sentia que eu fazia pouco, eu tinha pouca influência e eu tinha, assim, eu estava num limite de aprendizado de contribuição. Então, eu quis realmente, por essas questões, assim, por várias pequenas questões, sabe, que fazem uma grande questão, eu quis sair, eu quis procurar um estaleiro, e coincidiu quando eu tinha voltado do Brasil de férias, eu disse, não, chega, já deu, vamos começar a procurar, eu já tinha começado a me mover um pouquinho mais, assim, né, não tanto, tanto, e eu comecei a procurar, achei o trabalho aqui na empresa onde eu estou, hoje no estaleiro, e eu me mudei. Mas cada mudança, assim, parece uma derrota, que quando você não se encontra mais no lugar, quando você... Sempre é uma sensação de derrota. Você sente... Eu me sentia muito andando para trás, né? Mas você precisa, às vezes, dar um passo para trás para dar dois para frente. É, enxergar, se afastar, né? Isso em qualquer lugar, né? Em qualquer carreira, certo? Eu acho que isso acontece. Mas, especialmente, eu acho que é interessante sua mensagem por dizer que, realmente, não é só no Brasil que é difícil você trabalhar como UX designer. É qualquer lugar do mundo mesmo, né? Então... Não tem... Eu acho que, assim, não é aqui que a Itália é difícil, não é que o Brasil é difícil. Acho que, assim, no Brasil você tem menos oportunidades porque você tem menos profissionais. Exato. Mas não é fácil, né? Aqui também não é fácil de arranjar emprego, de trabalhar. Você tem poucas vagas de trabalho também, porque é um mercado muito de níquel, né? Muito selecionado. Tem poucas pessoas que fazem esse trabalho, mesmo aqui, que é uma coisa que é relativamente comum. Então, assim, é difícil, é uma batalha diária. E tudo é um esforço para conseguir, né, crescer, para eu poder me transformar em Subir. profissional melhor. É. Então, assim, é uma imagem bem clichê, mas é a verdade. É, mas é uma escalada. E é uma É um esforço. carreira difícil, né? Uma carreira que você precisa ir amadurecendo e é técnico, né? Mas você está Sim. enxergando sua carreira hoje um pouco de uma forma mais alta, né, do que você via há um ano atrás, depois de você ter saído do Francesco Pascowski? Sim. Na verdade, eu acho que assim, a gente aprende todo dia. Eu não me considero um profissional formada,
longe disso. Como eu estava te contando mais cedo, né, você está na correria e tudo. Passei em 3 dias que a gente está preparando os barcos para o Salão de Cannes. E, como sempre, sempre, em qualquer lugar, não é no estaleiro que eu estou trabalhando, não é na náutica. Você chega na hora da entrega, na hora de entregar, com mês, menos de um mês para entregar, e falta coisa, não chegou, comprou peça, não chegou. Tem coisa que não foi resolvida, ninguém pensou, ninguém disse, não está registrado. E aquele mar de caos, porque você diz, tá, ok, temos que resolver. É. E nesse babado todo, meu chefe, somos dois gestores de técnico, meu chefe está em Pisa resolvendo um barco, né, aos 68 pés, e eu estou resolvendo 40 pés. E ele está lá resolvendo o mundo que está explodindo, as coisas que estão faltando, e dá problema daqui, dá problema de lá. E eu estou resolvendo o de cá. Só que tem coisa que ele pensou que ele nunca me disse. Que ele nunca entendeu. Mas ele achou que pensou, achou que disse, né? É, achou que disse, alguém sabia. E aí, são 10 ligações por dia dizendo, Fra, mas isso daqui, o que é? O que eu faço com isso daqui? Aí desliga, aí liga de novo. Então, assim, hoje, mas assim, eu, como eu disse, eu já andei de barcos diversas vezes, desde criança. Outro dia, segunda-feira, me veio o funcionário que trabalha, né, montando o barco, estava responsável naquele dia, fez isso aqui, eu monto onde? Eu fiz, o que é isso aqui? Ele me mostrou. Sim, o que é que você está me mostrando, meu filho? Ele, isso é uma tomada, a tomada, eu fiz, tomada? Que tomada? A tomada para você ligar quando você atraca, eu fiz, sim, claro, quando você chega no porto, você tem que, né, carregar o shore power. Mas coisa que você, trabalhando no estúdio, você nunca pensa. Não passa pela sua cabeça, não passa pela sua cabeça onde entra a água. Às vezes pode até passar, mas assim, passa, né? Não é com vai uma vez, né? Passou, foi embora. Exato. Assim, era resolver onde é que bota a escala de emergência, onde é que bota a entrada d'água, onde é que bota a saída do não sei o quê, o diesel, a gasolina, a docheta, porque é um barco novo. Então, assim, onde fica o chuveirinho? Não tinha feito ainda. De algum modo, tinha pensado ou tinha ficado em aberto, que agora tem que montar. Mas como é um barco novo, né, não é que você pode pegar a inspiração do barco velho. Então, meio que tem que dar uma rejada, porque o barco mudou. Então, é complicado. E eu acho que, assim, eu estou, obviamente, crescendo. Eu estou no estaleiro, eu sou classificada como junior designer, mas a gente está fazendo... responsável por resolver todos os 1000 problemas desse barco que vai entregar. Tem... Uhum. 25 frentes abertas e liga para fornecedor, define material. Então, assim, óbvio, eu sinto que tem muita coisa que eu sei, muita coisa que eu não achava que eu sabia, mas que eu sei. Você vai vendo, né, trabalhando, quando eu te pergunto, você sabe, aí você começa a dizer, isso, né? Antes eu não sabia e agora eu já estou segura do que eu estou falando. Mas eu acho que é um aprendizado do dia a dia. Eu estou lá na produção. Sim, mas então esse ferrinho serve para isso, então tá bom, então vamos anotar, vamos fazer. Então, assim, obviamente, sim, eu sou um profissional completamente diferente, né? A experiência do estaleiro me cresce, eu cresço a cada dia no estaleiro. Mas, óbvio, eu acho que eu preciso de um ano, como eles dizem, a bordo, né? Para eu me sentir. Pelo menos mais um ano a bordo, para me sentir segura do que. Operando, velejando e. Exato, exato. Entendi. Vivenciando aquilo que você, afinal de contas, projeta. Porque, diferentemente de um arquiteto, né, que você mora, né, numa casa, você olha as necessidades que você tem, um yacht designer, ele tem, né,
a diferença do meio em que ele vive para o meio que ele projeta, né? Sim, e é aquela coisa. Ah, hoje, engraçado, né? Aconteceu isso hoje. Ah, é o meio. Ah, o barco é o meio de transporte. Você vive ele, mas assim, depende de que condição você vive ele, quanto você vive ele, se você vive ele, né? Se você é uma pessoa, se você é um yacht designer que vive a vela, que vive o yacht, né? A lancha. Que para mim isso é importantíssimo. Eu me arrependo muito de não de ter desistido da vela, de ter nunca se desiste. Você vai voltar em algum momento. Sim, cedido às pressões de minha mãe, aos lamentos de minha mãe, de por favor, não pode fazer vela e se arriscar no mar. Não mas, faz isso. Minha mãe que chorava e disse: ai, como você, minha filha, vai para alto mar, em vela. Eu devia ter sido. Enfim, mãe. Que é um, enfim, é importante você viver o seu trabalho, né? Você sabe, para você entender o que é um barco, você tem que viver. E hoje eu estava posicionando os bits, né? O ferro da amarração, não sei como chama em português, se é bit também. E eu posicionei um lugar, e aí o funcionário que é responsável pela produção, é tipo o mestre de obra. Ele também, além de fazer isso, ele leva o barco para ele que leva o barco para feira, ele que faz o transporte em água. Entendi. Ele é como se fosse ele faz o delivery, entrega do barco. Sim, a parte quando você bota na água, se precisar botar na água e levar para algum lugar, é ele que é o nosso marinheiro, digamos assim. Tá. O que aconteceu? Ele chegou lá e disse: Ana Paula, eu vou te matar. Eu fiz: o que foi que eu fiz? Eu não fiz nada. Mas como você me bota aqui? Eu fiz: então, eu botei aí. Por quê? Porque aconteceu a amarra. Você vai fazer a amarração do barco, você faz pela lateral? Ele: sim, mas e se tiver uma tempestade? Você está no porto e tem uma tempestade? Você vai amarrar. Como é que você vai fazer a amarração de angular, né? Passando para. Entendi. Os springers, é. Sim. Quando você vai passar a corda para o outro lado, né? Você tem que amarrar na angular também, quando você está no. Fazer a amarração angular quando você está com a tempestade, quando você está com muita onda. Eu fiz. Ah, tem, né? Ele é. É verdade. Porque eu sempre saí de barco, estava mais calma, nunca fiquei no barco na tempestade. Então, você tem que botar mais para frente, porque senão vai passar no meio do motor e aí vai destruir o motor. A gente não quer isso, eu fiz. É verdade. Bem eu pensado. Bem pensado. Não tinha pensado nisso. É uma coisa para aprender aí, né? E especificamente para esse modelo de certo, né? Uma coisa ali para você. Exato, é o motor, que é aquele motor de popa fora, né? Do barco, é fora e bordo. Tinha esse problema, acho que eu nunca tinha pensado. Só que eu nunca. Acho que eu nunca saí num barco, nunca. Não, sim, enfim, mas nunca fiquei num barco, nunca fiquei atracada com tempestade. Então nunca foi uma coisa que me passou pela mente. Então, assim, como eu disse, cada dia, né, é uma coisa. Há um novo aprendizado. E essa imagem é exatamente uma coisa que dá que simboliza. Antes, a minha vida em estúdio era como essas mãozinhas que eu até mostrei na nossa última conversa. Foram o nosso cliente no estúdio que trouxe e disse: ah, eu vi essas esculturas e eu achei muito bacanas elas, eu queria usar como em alguma coisa no meu barco. Não sei se para as torneiras, para as portas, eu não sei. Eu quero fazer delas alguma coisa. Inventa alguma coisa aí para incluir isso aí, né? Tipo... Exato, inventa. Eu quero isso. Então, o nosso dia a dia era lidar com esses pensamentos loucos. E, na direita, eu tenho uma ferramenta. Então, assim, é o que meu dia a dia, como meu dia a dia mudou. Hoje eu tenho que pensar em ferramentas, soluções de engenheirísticas, de ferramenta, de como arranjar que aquela coisa funcione. E essa ferramenta é o que a gente vai
fazer no barco novo um sofá que o encosto vai para frente e para trás. Escorre, e aí você pode sentar de um lado ou do outro. A gente precisava descobrir como a gente ia fazer isso. Eu chamei o fornecedor para olhar o produto, eu liguei para ele e disse: você tem algum produto que me possa ajudar nisso? Que possa fazer solução? Ah, sim, eu tenho uma coisa. Vim aqui. Foi lá, a gente olhou, disse: ah, não, mas aqui quantos quilos? Então, assim, são conversas completamente diferentes, né? Absurdamente diferentes, né? Absurdamente diferentes. Mas é interessante, assim. Não sei se é mais interessante o design em si ou a parte construtiva. Eu acho que são duas coisas diferentes. São dois mundos que têm suas peculiaridades, suas características, né? E o legal foi você ter visto ambos, né? Exato. E, assim, eu acredito que talvez eu estou muito na dúvida o que é que eu vou fazer. Assim, se você me perguntar daqui a 10 anos, daqui a 5 anos, o que é que você quer? Não eu sei. Ia perguntar exatamente isso. O que, que você vê na sua carreira daqui a 5 anos? Sei lá, não precisa ser 5 anos, mas como é que você vê a progressão da sua carreira? Então, não sei. Não sei porque... antes eu pensava que eu queria ter o meu estúdio, né? Eu queria aprender e ter o meu estúdio. Hoje, trabalhando no estaleiro, eu adoro. Eu adoro chegar lá e me sujar, e a gente senta, vamos... E no barco entrar, tá. Exato, e aí você estressa, e você corre, e vai para lá, e vai para cá, vai no magazine, né, onde tem todas as coisas, para pegar as peças, ver se chegou, se não chegou, o que foi que chegou, e... Exato, e você faz as dimas, que são as como se fosse um modelo 1 a 1, para poder mandar para o fornecedor as coisas para reproduzir. Então, assim, é muito dinâmico. E tem até um videozinho que eu fiz, onde eu mostro, depois a gente mostra, cenas do meu dia a dia. Eu chego, e aí eu estou chegando no estaleiro e eu vejo o pessoal carregando no carrinho, né, a parte da, como se diz, da, é coperta em italiano, é o main deck. Ah, tá. Como é o trabalho no estaleiro, eu trabalho com resina, com fibra de vidro. Fibra de vidro e resina epóxi, tá. Exato, todos os barcos da gente são em fibra. Então, você tem, né, quando você faz o barco em fibra, são moldes. Você faz o molde e aí você estampa. Formas, né? Você faz a forma e aí você estampa, né, como a gente chama em italiano, imprime, digamos assim, o barco. Justo, é justo. Então, você, quando ele vai para a produção, ele vai em cima de um carrinho, onde eles empurram, né, bem a... como antigamente as coisas. Exato. Empurra, bota no galpão para poder trabalhar ele. Então, teve um dia que eu cheguei lá e eu vejo as pessoas, porque a produção começa às 8 e a gente começa às 8h30, a parte técnica, né? Tá. E aí eu vejo o pessoal empurrando o carrinho, coordenando para entrar. Para mim, isso é uma das coisas mais, assim, é uma das coisas mais gratificantes e divertidas. Animada, né, o dia, você já vê o pessoal lá na atividade, e aquilo ali você vai provavelmente ver ou andar por ali mais algum momento durante o dia, né? Deve ser super motivante nesse aspecto, né? Sim, não, e aí você termina o barco e depois você vai lá na parte, lá em cima, fazer, desenhar alguma coisa ou resolver algum problema, aí você vai de novo lá embaixo para ver alguma coisa e você vê que eles já estão embalando o barco já está saindo. No carrinho, né? Eu fiz até outro vídeo, tem esses dois vídeos que a gente vai mostrar. E aí, tem o barco já, o pessoal lá com o carrinho, empurrando, comandando, né? O carrinho vai. Então, assim, realmente é muito divertido. Eu acho muito divertido o estalinho.
é muito movimentado. O estúdio, assim, é sempre muito legal o estúdio. Eu amo projetar, é uma coisa que eu sinto falta no estaleiro, de projeto em si. Mas acho que são dois trabalhos. Então, o que é que eu quero para o futuro? Não sei. Hoje, a minha decisão é ser uma esponja. Uma esponja para absorver o máximo. Tudo que tem que aprender, tudo que eu absorver, tudo que as pessoas podem me ensinar. E daqui, talvez, a 1, 2 anos, eu chegue à conclusão do que eu vou querer ser. Se eu vou querer ser uma coisa que eles chamam aqui, que é Project Architect, que é a pessoa que segue um projeto dentro de um estaleiro, então você segue o estúdio de design e a projetação, a escolha de materiais mais da parte do estaleiro. Se eu vou querer ser, se eu vou, sei lá, fazer um MBA de gestão, trabalhar com a gestão de projeto, ou se eu vou realmente voltar para a parte de projetar, ou tendo o meu estúdio, ou entrando em estúdio, em uma sociedade. Ou abrir seu estaleiro. Eu não sei ainda o que é que eu quero. Não tenho muito claro. Eu gosto muito, eu cheguei à conclusão que eu gosto muito dos dois. Que legal, isso mostra só que você está super alinhada com o que você faz, né? Super feliz, satisfeita. Muito, muito, muito satisfeita, muito feliz da minha escolha. E meu objetivo hoje é ser uma esponja. Eu decidi que todo mundo, algumas pessoas já me perguntaram, eu fiz uma entrevista de trabalho um pouco tempo atrás, antes de vir para cá, que a pessoa que me entrevistou fez: qual é o seu objetivo? Eu fiz: então, meu objetivo é ser uma... Eu quero aprender. Eu quero aprender tudo que as pessoas têm para aprender, para me ensinar. E, né, processando isso e dando o que eu tenho para dar, né? E aí a gente vai acertando, mas eu quero ser uma esponja. Nos meus próximos anos, eu me vejo como uma esponja. Como aprendizado na hard. Entendi. Olha, isso é uma lição, porque, né, eu até separei aqui uma pergunta, eu ia fazer para você: pô, você considera a sua carreira consolidada, né? Mas o que é consolidado, né? Isso não acho que, uma vez você considere dessa forma, você talvez não seja uma esponja, né? Então, quando você está sempre aberta para novas, para as novidades, para o que vier, aí as duas áreas te encantam dessa forma, acho que qualquer coisa vai te fazer continuar evoluindo, né? Sim, eu acho que, não sei, eu me considerar um profissional consolidado, não sei, talvez daqui a 10 anos eu diga: sou um profissional consolidado, mas quem sabe, talvez, não sei, eu tenho 3 anos e defina, eu acho... Defina consolidado, né, defina consolidado, para poder responder essa pergunta. Defina consolidado para mim, depois a gente vai discutir isso com calma. Tá certo. E Ana, como é que você vê esse... Você viu alguma mudança acontecendo, assim, você está deixando essa coisa rolar, você está aprendendo tanto, assim, né? Mas você vê algum movimento de mudança da técnica ou do seu trabalho, alguma coisa que venha a ser um novo normal daqui a alguns anos, talvez? Alguma tendência? O que você acha? Então, não sei. Eu acho que é uma coisa... É complicada. Quem trabalha, quem está no mercado da náutica, sabe que a náutica é um mercado muito artesanal ainda. Por isso que, inclusive, é um dos motivos que os barcos custam muito caro. Porque o trabalho é muito artesanal e muito minucioso. Sim. Né? Então, acredito sim que tem alguns pensamentos, algumas coisas que se pensa em melhorar, transformar em coisas mais práticas, mas é complicado ainda de dizer. Eu não sei, eu vejo que tem uma tendência a andar na sustentabilidade, né? Como na arquitetura já é uma coisa mais consolidada, é o conceito de sustentabilidade, de prédios ecossustentáveis, de ecoconsciente. Na náutica começa a surgir essa coisa, essa vontade de ser mais sustentável, de tentar buscar a coisa da sustentabilidade.
Ah, eu tenho um amigo, inclusive, que está tá trabalhando como se diz, numa startup, onde eles estão fazendo um projeto sempre em resina, e aí não é o que eu quero dizer em resina epóxi, é em fibra de vidro. Quer dizer, é como explicar, é como se fosse um sistema de fibra de vidro, né? Resina com fibra. Só que, em vez de usar fibra de vidro, que é um material não reciclável, eles estão fazendo testes com fibras recicláveis. Para que, no dia que termine, enfim, que termine o uso, que não se vá mais usar aquelas peças, aquela embarcação, você possa e reutilizar em algum outro modo. Que legal, então, isso é uma mudança importante, né, para quem trabalha com fibra, porque até hoje é um dos maiores dilemas, né? Digo restrição a restrição, porque não deixa de fazer em fibra por causa disso, né? Mas é um peso, né, que você leva nessas horas. É complicado. Sim, a gente tem essa coisa de você trabalha com a fibra, mas não é sustentável. É. A gente começa a ter um pensamento de mudar, de fazer a fibra, né, em vez de fibra, usar fibra de vidro, usar uma fibra de coco, ou fibra... Uma fibra vegetal, né? Alguma coisa que seja... Exato. E vamos ver que isso vai rolar. Tem muita coisa... Se fala pouco da mudança da fibra, do tipo de fibra que se usa, se fala muito já de motores diferentes, em vez de motor a gasolina, você tem muitos barcos que já estão usando as placas solares para motores elétricos, né? Elétrica. Então, assim, a parte de sustentabilidade está encaminhando e está começando a virar um pouco mais normal. Não está estabilizado como coisa ainda. Então, assim, tem alguma mudança? Tem. É muito lenta, porque é um mundo muito, muito pequenininho, né? Assim, você depende... Fazia muitos anos também, né? É, as coisas são feitas como há muitos anos, sabe? Continuam sendo feitas como se fazia há 20, 30 anos atrás. Então, assim, é uma mudança muito lenta, eu acho, aqui no nosso campo. Eu Caramba. Vejo que tem alguns estaleiros que fazem barcos menores, que estão fazendo já barcos em vez de menores em fibra, menores mais em alumínio, né? Que é uma questão completamente diferente. E mais que é mais personalizável, porque assim, o que tem uma diferença na forma de construir o barco. Da fibra e do alumínio. O alumínio você faz o que você quiser. Cada barco você pode fazer como você quiser, digamos assim. É, isso agrega valor ao produto. Igual você pode fazer, senão você pode mudar. Sem grandes sem perdas, na verdade, né? Sem dor, é. Exato, sem dor. Na fibra você tem dor. Para mudar você tem muita dor. Você pode fazer, mas assim... É mais complicado. Muitas horas, é caro, né? Aquela coisa que... Exato. A gente sabe, tem as limitações da produção. E para quem não sabe, a fibra, como eu disse antes, você tem que imprimir ela, digamos assim. Isso, modelar. Você tem que modelar ela. Então, convém para quem tem o estaleiro que faz 10 barcos igual, 20 barcos igual, 30 barcos igual, porque... porque é o mesmo, né? Então, o custo do molde vai baixando pelo número de barcos que você faz. No alumínio, você não tem esse custo do molde. O material custa mais, você precisa de outro tipo de mão de obra, mas, de certa forma, você tem menos impacto ambiental. E você tem menos dor em muita coisa. Então, assim, já tem alguns estaleiros que, mesmo com barcos menores, preferem já usar o alumínio.
Entendi. Olha só, interessante. É. Não, e eu deixei como última pergunta, que a gente já deixar, a gente fica conversando sempre aqui, porque esse assunto é super gostoso. Eu sou muito prolixa. Não, mas é ótimo, porque eu adoro isso, eu fico também, eu estou conhecendo agora, né, isso que você está falando, tudo isso para mim é novidade, então é muito bom. Mas alguma novidade que vocês vão apresentar em Cannes que você possa mostrar, falar para a gente, não? Então, a gente tem um barco novo que você tem trabalhado, é claro, né, que você falou, ó, esse aqui vai ser um barco que eu... Ah, sim, meu baby. Que eu estou chorando aqui, sangrando por ele, que é o Key Largo 40, que é um barco, é o barco novo do Estaleiro, e a gente tá apresentando, vai apresentar ele em Cannes, o primeiríssimo, né? Então, assim, por isso também tem todas essas horas, essa não pausa para o almoço, É por causa sangue, desse filho aí, né? Todo esse sangue por causa dele, porque era Que um barco que ele maravilha. estava em Düsseldorf, que é o maior salão invernal, né? Ele é dentro dos galpões da feira de Düsseldorf, na Alemanha. Mas tiveram alguns problemas e acabou que a gente não conseguiu fazer ele, mandar ele para Düsseldorf. A gente não conseguiu nem começar ele, na verdade, porque foram problemas de gestão do molde. Pensava que estava tudo certo, mas não estava. E aí, enfim, só deixa para lá, vamos passar para Cannes. E no meio do conta teve coronavírus, então não podia fazer, ficou E essa parado. ainda. Pois é. E, enfim, é o meu filho que está indo lá E para agora Cannes. sai, né? Quer dizer, já deve ter cliente, já tem, o barco já está. Já Já existe. está no site. Já está no site. Eu vou mostrar aí as imagens para o pessoal, que a gente vai Depois mostrar eu na mando data. o link para vocês. Legal, Ana. Era isso, não, eu queria, puxa, te agradecer muito pelo papo, cara, porque é sempre gostoso a gente poder falar sobre isso, conhecer sua carreira, toda essa evolução, seus aprendizados, suas mudanças, né? E eu fico feliz de você ter passado, né, ilesa, digamos assim, né, apesar dos desafios pela pandemia, porque realmente é um desafio para todo mundo. Até perguntar quais desafios, mas acho que teve. São tantos todos os dias, tantas vezes que, né, a gente. Ah, sim, os desafios são inúmeros. Desde a parte profissional, que você encontra todo lugar, quanto da parte de, como a gente brinca aqui, como é difícil a vida de imigrante, né? Pois é, que você tanto fala, né? Olha, não é um sonho, sonho. Vamos botar isso na realidade, vamos trazer isso para o real. Olha como é que é a minha vida aqui. E é Exato, super. não é. Não, mas o que eu queria deixar de mensagem é assim. Não é que eu não estou desencorajando ninguém. Muito pelo contrário. Quem quiser vir para cá, quem quiser me escrever, dizer, Ana, como foi? Eu respondo com todo o amor do mundo, quando eu puder. Assim que eu puder, eu respondo a todo mundo. Ajudo como Que eu legal. puder. Que Mas, assim, barato. o que eu tenho que dizer é que é uma escolha complicada, uma escolha. Que eu fiz muito. Tem muitos dias que eu digo, por quê? Por que Por você que que eu decidiu? fiz isso? Podia estar aqui em Salvador. É Salvador que você morava, não era? Então, podia estar em Salvador, tranquila, minha vida, junto da família e tal, que eu vim fazer, né, aqui. E aí, de repente, você lembra. Nesse mesmo, em cada início de dia desse, você se lembra, né? Segundo você me disse aí que Exato. você. Eu vou para o trabalho de bicicleta, e não é aqui na cidade, não. Eu pego o trem de bicicleta, faço 3 quilômetros. Não é muito, mas assim, são 3 quilômetros todos os dias, 6 quilômetros todos os dias, mais trem. Eu É tenho que um trampo. acordar no trem. Então, é o maior trampo, né? Não é fácil. Eu estou longe dos meus pais, pandemia. Quando eu vou no Brasil, não sei. Eu gostaria muito de ter ido agora em agosto. Meu plano era agora estar no Brasil. Não estou. Então, assim. A vida é massa, tem
mil oportunidades. Eu tenho a oportunidade de ir para Cana, que é uma coisa que eu nunca saí do Brasil para ir. Mas, né, eu estando aqui, eu posso ir. Eu estando aqui, eu posso ir para Düsseldorf, eu posso ir no Salão da Inglaterra, que eu não me lembro mais o nome. Enfim, você está aqui, você está no centro da coisa. Principalmente para isso que você escolheu fazer, né? Eu escolhi a Itália, na verdade, por isso, né? Porque eu sabia alguma coisa, e aí, pesquisando, né, eu escolhi de verdade a Itália. Mas, não é glória, assim, não é. Tem dias de glória e tem dias de derrota. Normais, então, é normal. Como qualquer outra vida, né? Como qualquer outra vida, só exato. Com a diferença de que você está fazendo o que você gosta, o que você escolheu fazer. Né? Isso eu acho exato. Que é um maior privilégio. E eu gosto de puxar a sardinha e dizer, né? Olha, isso é um ash designer. A última dica que eu queria dar, só para concluir, para todo mundo que está assistindo, fiquem ligados. Como tem o coronavírus, esse ano eles resolveram fazer o salão online. Ah. Então, o que acontece? Como tem uma limitação de pessoas lá e tudo, muitos estaleiros estão fazendo a própria exibição deles online também, montando a exibição online que você vai ver no Instagram, nas plataformas. Que legal. Mas o próprio salão está montando uma transmissão online. Assim que eu souber, eu vou divulgar na minha página, seja na pessoal, na de trabalho, né? Que eu mostro a minha vida de trabalho. Mas eles já anunciaram que é uma coisa que eles vão fazer. Para não deixar de divulgar para as pessoas que não vão poder vir por causa do coronavírus. Entendi. E a gente espera que funcione para todos os salões, né? Porque também, de alguma forma, vai ampliar um pouco, né, o acesso a tanta gente que, como eu, está no Brasil, né, não está na Itália, tem dificuldade ou tem algum problema com essa pandemia, né, são de tantos problemas e fica incapacitado de ir, mas é uma oportunidade de não precisar ir até Cannes. Com certeza, com poder. Certeza. Fica muito a dica. Legal. Fica a dica. Dica boa, dica boa, dica de quem está aí por dentro. Legal, Ana, brigadíssimo, então, mais uma vez pela sua participação aqui. Queria sempre te agradecer por todas essas entrevistas e agradecer o pessoal aí que assistiu, que provavelmente adora o seu trabalho tanto quanto a gente, e vai adorar saber que a gente vai estar junto logo mais no nosso curso, né, um curso grátis. A gente vai deixar o link aí embaixo na descrição do vídeo. E até lá, Ana. Obrigado. Com certeza, até mais. E obrigado, sempre. É sempre bom conversar com vocês, dividir o que a gente está passando por aqui. Até a próxima. Sempre muito até. Bom. Até muito breve. Até muito breve. Até valeu, tchau, tchau. Valeu. E aí, gostou dessa entrevista com a Ana? Muito legal, né? Então, se você curtiu, deixa o seu like aí no vídeo, inscreva-se no nosso canal e a gente vai deixar aí na descrição o link para você se inscrever no curso grátis que a gente vai fazer com a Ana daqui a poucos dias e também o link para você fazer parte do nosso grupo de transmissão do WhatsApp, onde você fica sabendo sempre em primeira mão o que vem por aí. Então, não perde essa, a gente espera lá. Um abraço, até a próxima. Tchau, tchau.